Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it slow. Taking on water, yeah, we're sinking now. You're looking all concerned, like we're gonna drown. But we both know how to swim, no worries, let's go for now. Let's take it slow, where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow, who cares where we gotta be? You'll have a good time wherever you're with me. Let's take it. I hate you, but baby, you're still mine. And now we have the best times, no matter what we do. And even when we don't, there's nobody I'd rather choose. Let's take it slow, where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it. Tudo bem? Finalzinho de tarde, agora é 18h32 e eu tomei o meu banho agora há pouco. Já dei o banho nas crianças, já dei mamar e lica. Vou até começar a mexer com a janta aqui, porque daqui a pouco essas crianças vão cair na cama, gente. Laurinha e Lilica dormem cedo, quando é 8 horas elas já estão dormindo. Espero que hoje seja igual todos os dias. Eu vou começar aqui a preparar a janta para eu poder dar elas. É só esquentar, já tem comida pronta, então eu vou só esquentar aqui a comida pra daqui a pouco eu dar ela, gente. Agora é 6h30, como vocês viram, quando for umas 7h20 mais ou menos, eu dou elas janta. Cadê o feijão? Cadê o feijão? Aqui. Já tá prontinha a comida. Oi, que foi? Vem cá dar oi, pessoal. Vem cá, vem cá. Fala, oi, gente! Oi, gente, eu tô brincando! Tá aqui pegando fogo, gente, correndo pra casa fora. Cadê a Laurinha? Laurinha, vem dar oi, pessoal. Oi, pessoal, eu tô brincando com a Ela tá aqui brincando com a bonequinha dela, tava fazendo bagunça agora há pouco, gente. Tava fazendo bagunça agora há pouco, aí pegou a boneca e distraiu aqui. A Lilica tá aqui correndo com esse trem pra casa fora. E, ah, gente, deixa eu mostrar aqui pra vocês o que que eu fiz aqui. Olha só, eu tirei a parte de baixo, ó, da minha cama, botei o meu colchão e o colchão da Laurinha aqui. Eu já falei pra vocês uma vez que quando o Lucas tá trabalhando zero hora, eu gosto de botar o colchão da Laura aqui, porque eu gosto de dormir com as duas meninas. Aí o que eu fiz? Coloquei o meu colchão no chão e o da Laurinha pra gente poder dormir, né, Laura? É. Ó,
Eu vou ser sincera pra vocês, gente. É bem mais gostoso dormir no chão, tá? Não vou mentir que tem hora que eu penso seriamente em tirar a parte de baixo da minha cama. Mas é porque também a parte de baixo da minha cama já tá precisando de trocar. Na verdade, minha cama já tá precisando ser trocada. Tô vendo a hora que aquela cama vai cair. Deixa eu já botar essa comida pra esquentar aqui de uma vez. Vou mostrar pra vocês aqui, gente, um pouquinho da realidade, ó. Como que a criança faz. Olha isso, ó. Observe-se. Ela vem, abre a gaveta e tira tudo de dentro da gaveta. Tudo, tudo, tudo. Não deixa nada, gente. Preciso de comprar umas travas, sabe? Pra poder travar essas gavetas, travar essas portas. Porque ela abre tudo e tira tudo. Vamos lá pra mamãe ligar o desenho pra vocês? Vou ligar o desenho aqui pra elas. Ó, na verdade tava ligado e a Liliquinha veio cá e desligou. Liliquinha dessas, ela vem cá e desliga tudo. Olha lá, mamãe colocou pra você. Senta aqui no sofá, senta. Tem uma pessoa, gente, que eu não falo quem é, não vou falar quem é essa pessoa, que toda hora que eu vou fazer alguma coisa, gente, ela quer colo, ela começa a chorar, quer colo. Não tô te acusando de nada, tá? Não citei nome. Mas tem uma pessoa, gente, que é desse jeito, e na casa de vocês também é assim. É começar a mexer com alguma coisa que, ó, começa a pedir colo, começa a chorar, começa a arrumar desculpinha, só pra vir no colinho de mamãe. Que foi? Ela já tá com soninho, pra falar a verdade, né, Liliquinha? Falei assim, eu tô com sono. É, eu tô com sono já, já quero dormir, mamãe. Ela já tá aí com sono, só que eu não vou fazer ela dormir agora, eu vou segurar ela um pouquinho, porque se ela dormir agora, é perigoso ela acordar bem de madrugada, né? E ficar acesa. Vou dar janta pra elas e vou esperar umas 8 horas. Pra eu poder deitar com as duas, que daí eu já faço as duas dormir de uma vez. Gente, agora é 19h33, a Lilica acabou de dormir. Eu dei a janta pras crianças e a Alice apagou, gente. A Alice já tava morrendo de sono. E ela apagou, ela tava bem enjoadinha. A Laurinha tá aqui ainda, ó, tá assistindo televisão, ó. Tá aqui ainda. Mas já tá na hora de deitar pra dormir também. Eu vou só esperar dar umas 8 horas pra eu poder colocar a Laura na cama. O olho dela já tá pequenininho também, porque a Laurinha também dorme cedo. Então eu vou só esperar aqui dar umas 8 horas pra eu poder deitar com a Laurinha também, né, Laura? Vem cá, vem. Agora é hora de quê? Dormir. Agora é hora de mimir. Prontinho, gente. As duas crianças já estão dormindo. E vou tomar uma água aqui, que eu tô morrendo de sede. Antes de eu deitar também, gente, eu vou deixar essa cozinha limpa, porque tem vasilha aqui pra lavar. E eu não vou deixar essas vasilhas pra me lavar amanhã, que amanhã eu não tô afim. Não tô afim de acordar de manhã e lavar vasilha. Então, eu já vou lavar essas vasilhas. Olha só como é que tá a pia. Não tem muita coisa. E o fogão tá só um pouquinho sujo aqui. E é isso, gente. Deixa eu... Gente, tô morta de cansada. Vocês não têm noção. Então, gente, eu vou fazer isso. Vou dar uma ajeitada aqui na cozinha antes de deitar. E vou passar o pano no chão. Por quê? Porque hoje eu organizei a casa todinha e não passei pano no chão. Deixei pra passar pano no chão depois que as crianças dormissem. E agora elas estão dormindo, vou passar pano no chão. Mas tem vasilha pra me lavar, então vou lavar a vasilha também. E vou dar uma limpezinha aqui no meu fogão. Só isso que eu vou fazer, gente, mais nada. E depois eu vou deitar, vou cair na cama. Waste another day, eyes on my display. You say we need a change and I feel that you mean it. You mean it.
to so right. We're losing track of time, buying things online, and it's not like we need them. We don't need them. So can we just slow as vasilhas, ó, deixei elas aqui no cantinho pra escorrer, vou deixar pra guardar elas só amanhã, gente, não vou guardar vasilha hoje. Já limpei o fogão aqui também, e agora eu vou finalizar aqui, passando um paninho nesse chão, tanto da cozinha, como aqui da sala, ó, porque eu organizei a casa todinha, como eu falei pra vocês, varri, e não passei o pano no chão, então só vou passar pano no chão aqui na cozinha. O quarto das meninas não precisa que eu faxinei, tá limpinho. E aqui as meninas estão dormindo, então não vou incomodar elas, tá, gente? Ó, deixa eu tirar esse pincel daqui, que aqui não é lugar, as meninas que colocam. E deixa eu mostrar pra vocês nosso novo integrante da família. Olha, gente, que lindo, comprei esse cacto aqui, ó. Que lindinho. Eu dei um pra minha sogra e fiquei com esse daqui, olha só. Ai, gente, muito fofinho. Depois eu vou passar ele pra um vasinho bem bonitinho. E vou colocar ele lá na minha cozinha. Eu tô querendo colocar ele lá na cozinha. Mas por enquanto, ele vai ficar aqui. Vou deixar ele bem aqui no cantinho. E essa plaquinha, ó, a gente já pode mudar. Que agora somos 70 mil. Não somos mais 60 mil. A família tá crescendo. Então, agora a gente é 70 mil. Depois eu vou mudar essa plaquinha aqui. Mas enfim, gente, vamos lá. Deixa eu passar um paninho nesse chão aqui pra finalizar com essa casa. Já botei o balde aqui pra encher, ó. E vou colocar um pouquinho desse desinfetante pra ficar bem cheirosinho. Ó. Prontinho, gente, casa limpinha, cheirosinha. Agora eu já vou preparar a dedeira da Lilica de uma vez, porque a Lilica costuma, gente, acordar de madrugada pra mamar.
Então eu já deixo separado no potinho dela o leite e na mamadeira a água. E deixo lá no meu quarto pra quando ela acordar não precisar de eu vir aqui na cozinha pra poder preparar a mamadeira. Eu só viro o leite na hora e dou ela, é mais fácil. E antes que vocês me perguntem, eu não esquento a água da mamadeira. Eu sempre dei ela em temperatura ambiente, então ela já é acostumada, tá bom? Já vou preparar aqui de uma vez, pra mim não ter que vir aqui na cozinha de madrugada. Ó, gente, coloquei aqui a água. E aqui nesse separador eu vou colocar o leite. Eu tô dando esse leite aqui pra ela, ó. Esse leite ninho integral. Aí eu vou colocar só duas. E três de mucilon. Prontinho. Prontinho, agora eu vou desligar essa luz da cozinha, que eu não vou voltar aqui mais não. Deixa eu colocar aqui no quarto. Prontinho. Agora eu vou só escovar meu dente pra poder deitar também, gente. Na verdade, eu vou mexer no meu telefone, com certeza. Mas eu já vou escovar meu dente porque eu vou ir pro quarto, vou deitar e não vou levantar daquela cama mais não, gente. Só vou levantar de lá amanhã. Então eu vou escovar o meu dente aqui e vou deitar. Prontinho, dentes escovados. Isso, meus amores. E agora eu vou editar e eu espero muito, muito, muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Um grande beijo. Tchau!